você poder guardar agora, olha só. Então até aqui, o que eu mostrei para vocês? Mostrei para vocês sobre o e-commerce, né? Como é um e-commerce, criar o domínio, preparar tudo, organizar, e você viu como é um trabalho bem trabalhoso. E agora, eu quero que você tire as suas próprias conclusões. Não quero que você, e na verdade isso é muito importante não só para a Amazon, mas para a vida, você não tirar as conclusões apenas pelos que os outros dizem, mas pontua, avalia e veja comigo se não faz sentido isso que eu quero partilhar contigo. Bem, então em primeiro lugar, nós vamos agora então ver aqui o outro caminho, o outro lado da moeda, que é você vender na Amazon sem precisar correr atrás de cliente, sem precisar fazer criativo, sem precisar gastar dinheiro com publicidade, sem precisar ter domínio, sem precisar ter gestor de tráfego, sem precisar de depender de qualquer outra pessoa, somente de você mesmo, para você poder ter resultado, tá certo? Então, presta sua atenção comigo agora, que você vai ficar doido da vida, porque o que eu vou te mostrar agora vai mudar o jogo, e depois você vai entender comigo se faz sentido, se sim ou se não. Olha só. Como é que funciona aqui? Simples, tá? Tire as suas próprias conclusões. Na Amazon, como é que funciona na Amazon? Como é que você vai fazer? Primeira coisa que você tem que fazer, você vai precisar comprar o produto, tá? Você vai comprar o produto. Você vai comprar o produto, ok? Depois que você comprar o produto, o que você vai fazer? Você vai ter que preparar o produto. O que seria preparar o produto, Márcio? Preparar o produto é das duas uma. Ou você está morando fora do país onde a Amazon tem as suas vendas, como em Inglaterra, por exemplo. Você não está morando na Inglaterra, você pode vender se não estiver morando na Inglaterra? Claro que pode. Por quê? Basta que você mande o produto para um PrEP. O que é um PrEP, Márcio? PrEP é uma abreviação de um centro de preparação. Alguém que vai preparar o produto. Ou você, na sua própria casa, você pode fazer isso também. O que consiste isso, Márcio? Consiste, você vai comprar o produto vai chegar na sua casa, a caixa do produto, a quantidade de produtos que você comprou, e você vai pegar uma etiqueta que a Amazon vai te dar, você vai preparar no site da Amazon, dizendo que você vai mandar aqueles produtos para a Amazon, e pronto, a Amazon vai te dar um label, uma etiqueta para você colocar na caixa. A UPS vai vir buscar o produto e vai enviar para você. Se você tiver dúvida, deixa no comentário, que eu faço depois aqui um desenho aqui explicando bem legal para você sobre o modelo do FBA, tá? Se você tiver uma dificuldade de entender, deixa aí, Márcio, explica melhor o FBA, que eu faço sem problema nenhum direitinho para você o modelo do FBA, para você entender de uma vez por todas essa jossa. Entender uma vez por todas como é que funciona esse negócio, tá certo? É o teu negócio, né? Então, número 1, você prepara. Número 2, número 1 não. Número 1, você compra. Número 2, você compra. Número 2, você prepara. Número 3, deixa eu jogar para cá. Número 3, você envia. Você envia. 1, 2, 3. Acabou, só isso. Você compra, claro, né? Convém entender isso, tem que comprar barato. Tem que comprar barato, claro. Número 1, deixa eu dar aqui um zoom aqui para facilitar, ó. Basicamente é, você compra, você prepara, você envia. Esse é o caminho de você conseguir desenvolver o teu negócio dentro da Amazon, tá certo? Você compra, prepara, opa! Oh, meu Deus do céu, ajuda aqui. Você compra, prepara e envia, ok? Então, esse é o seu trabalho. Você vai comprar o produto, vai preparar você, ou você vai enviar aqui na minha casa, por exemplo. Eu sou um centro de preparação para os alunos, para os membros da nossa comunidade. Quem faz parte da nossa comunidade pode usufruir, né, do nosso centro de preparação. A gente pega aqui, prepara todos os produtos e manda para a Amazon. A UPS vem aqui na minha casa, pega os produtos e a gente manda para a Amazon. A gente tem esse serviço disponibilizado para o pessoal que faz parte da nossa comunidade, nossos alunos, tá certo? Então, isso é uma coisa que você pode usar um outro PrEP, um outro centro de preparação, ou você, se estiver no Reino Unido ou num país onde tem a Amazon, você pode fazer na sua casa.
Tá certo? Então, compra, prepara, envia. Acabou, Márcio? Da sua parte, sim. Depois que você pegou o produto, você enviou, você vai colocar o preço do produto e já está tudo resolvido. Tá certo? Bem, aí o que que acontece depois que você envia o produto, Márcio? Depois que você envia o produto, que a mágica começa a acontecer e por isso a Amazon é quem é e ela tem a estrutura que ela tem. Porque a Amazon inovou completamente, possibilitando o produto chegar rápido na casa do cliente e possibilitando pessoas como eu e como você trabalharmos juntos com ela, tá certo? Então, o que acontece? Produção, coloca, por favor, o próximo slide aí. Tá? Vamos lá aqui, ó, Amazon. Olha só o que, que a Amazon faz. Tá? Então, você comprou barato, preparou e enviou para a Amazon. O que, que a Amazon faz? O que, que a Amazon faz? A Amazon, ela, vamos lá, número um, ela recebe o seu produto. Número 2, ela armazena. Número 3, ela vende. Deixa eu ver se eu fiz certinho ali, tá? Vende. Número 4, ela entrega. Número 5, ela dá atendimento ao cliente, suporte ao cliente. E número 6, ela te paga. Pegou aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse é o caminho que a Amazon faz. Ou seja, quando você opta por utilizar a Amazon como uma parceira do teu negócio, você vai usufruir de toda a plataforma, todo o poder que a Amazon tem. A Amazon pega o teu produto, a Amazon armazena o teu produto, a Amazon vende o teu produto, a Amazon entrega o teu produto, a Amazon dá assistência para o teu cliente, depois a Amazon te paga. É uma estrutura muito interessante. Então, o que, que acontece? E aqui, né, onde entra a nossa live de hoje é o seguinte, ó, é aqui, ó, ó. A Amazon vende o produto para você. E o que, que seria isso, Márcio? A Amazon vende. Vende por quê? Porque a plataforma da Amazon, ela nada mais é do que a maior plataforma de e-commerce do mundo. A maior plataforma de e-commerce do mundo é a Amazon. Então, ela vende o produto para você. Então, essa estrutura a Amazon oferece. Ou seja, na parte anterior, você compra, você prepara, você envia. Depois, a Amazon, ela pega, ela recebe, ela vende, ela entrega, dá atendimento ao cliente, ela te paga. Então, vou voltar agora no computador para você poder pegar aqui comigo para a gente caminhar, para a gente ir fechando aqui as arestas e você me falar o que, que você acha comparando o e-commerce. E eu tentei trazer uma visão bem clara. Você talvez deve ter alguém aí que está vendo o nosso conteúdo, que é um especialista, que já tem loja de dropshipping, que já vende e tal. E o que eu mostrei, acredito que vai bater bem, vai alinhar muito bem com você, porque você sabe muito bem do que eu estou falando, se as coisas são assim ou se não são. Então, vem comigo aqui para o computador, que eu vou te mostrar como é que funciona. Bem, tudo bem. Então, olhando para essa realidade que nós acabamos de observar, eu te pergunto, eu te pergunto se faz sentido para você, se sim ou se não.